É o TRT das Gerais, um programa da Justiça do Trabalho de Minas. Aqui você fica por dentro de todas as novidades do TRT da terceira região. Hoje vamos mostrar que o controle de ponto é essencial para provar se o empregado fez ou não horas extras. TRT Minas realiza projeto piloto com audiências de consignação, que são aquelas feitas para aprovar a rescisão trabalhista. O objetivo é reduzir ações deste tipo na Justiça do Trabalho. E no quadro Profissão da Hora, o trabalho dos magistrados. Tudo isso agora no TRT das Gerais. De acordo com a lei, toda empresa com mais de 10 funcionários deve adotar o controle de ponto. E o empregador deve manter a comprovação dos horários de entrada e de saída de todos os funcionários. Confira na reportagem de Aline Perutti. Marcar o ponto no horário de chegada, de saída e de almoço é uma rotina para os funcionários desta empresa de tecnologia. O comprovante do horário é impresso na hora. Flávia garante que assim consegue saber quantas horas trabalha por dia. O ponto eletrônico ele fica bem mais confiável, né? Não permite é, a existência de erros nem para o lado da empresa, nem para o nosso lado. Então ele emitindo o papelzinho com o registro de entrada, saída, o horário certinho, não dá margem nenhuma para dúvida. E o guarda todos os comprovantes e sempre que tem banco de horas consegue pedir uma folga para o patrão. A segurança que a gente tem, afinal de contas, é, a gente tem como comprovar que a gente chegou, que a gente saiu é, e que naquele momento a gente estava Trabalhando, eventualmente pode acontecer alguma coisa e a gente tem como comprovar, né? Controlar o ponto é uma exigência da empresa e da legislação brasileira, que estabelece que toda empresa com mais de 10 funcionários adote uma das três modalidades de ponto: manual, mecânico ou eletrônico, conforme determina o artigo 74 da CLT. Segundo o responsável pelo setor de controladoria da empregadora, fazendo tudo da forma correta é bom para a empresa e para o funcionário. O empregado já tem a segurança do seu esforço estar sendo remunerado adequadamente, o empregador tem a segurança que está remunerando algo que lhe foi prestado, o fiscal tem a rapidez e segurança que está absorvendo os dados, que não são manipulados, são dados de registros oficiais, e o magistrado não depende de testemunha. Ele analisa a causa em função dos arquivos que foram disponibilizados. E foi por causa dos controles de pontos apresentados de forma correta, como dessa empresa de tecnologia, que o juiz deu ganho de causa para uma rede de lojas. O funcionário tinha entrado na justiça, alegando que fazia horas extras e não recebia, mas os comprovantes provaram o contrário. Segundo o juiz do processo, é a empresa que precisa se resguardar e manter o controle de ponto do funcionário como prova do cumprimento da jornada de trabalho. O magistrado ressaltou ainda que a folha de ponto assinada com horário britânico não é aceita como prova. Ele entra todos os dias no mesmo horário, sai todos os dias no mesmo horário, e isso tira a veracidade do controle de ponto, porque não é crível que um empregado entre. E saia do trabalho exatamente naquele momento, todos os dias, durante todo o contrato de trabalho dele. Então, esses contratos, esses é, é, controles de ponto, por força de súmula do TST, são considerados inválidos. O funcionário ainda recorreu na segunda instância, mas a decisão foi mantida pelo tribunal. Quando um contrato de trabalho termina, a rescisão deve ser feita no sindicato se o funcionário tiver mais de um ano de serviço. Mas alguns sindicatos adiam a aprovação do acerto e muitas empresas preferem fazer a rescisão na justiça, o que acaba aumentando o número de processos nas varas do trabalho. Veja na reportagem. Franciele trabalhou dois anos e meio como decoradora. Há dois meses saiu da empresa, mas não conseguiu homologar a rescisão no sindicato. Hoje ela veio na Justiça do Trabalho para receber o acerto e também os documentos para sacar o FGTS e receber o seguro-desemprego. Eu estou em sacar o meu FGTS, está <laughs> bem atrasado, estou bem satisfeito. Assim como Franciele, a homologação do fim do contrato de muitos trabalhadores é feita aqui na Justiça do Trabalho. Isso acontece porque muitos sindicatos se recusam a fazer o serviço. E também porque as empresas não procuram sindicatos. Eles teriam que efetuar o pagamento sem a Justiça do Trabalho. A Justiça do Trabalho não é o órgão homologador de rescisão do contrato de trabalho. Nós estamos cumprindo um papel que não é devido à Justiça do Trabalho. Se não existe conflito, nós não, não é a necessidade de acionar a Justiça. Só no ano passado foram 7.500 ações deste tipo em Belo Horizonte. 8% do total de processos recebidos no Fórum Trabalhista da capital. Essas ações ocupam espaço na pauta. Quer dizer, os grandes processos que teriam que ser é, julgados, quer dizer, que os juízes devem se dedicar, estão sendo, é, é, vamos dizer assim, atrapalhados, numa uma linguagem bem simples para a população entender, estão sendo obstados de entrar na, na pauta porque temos processos simples que poderiam ser resolvidos facilmente e que estão sendo judicializados. Para reduzir o prazo dessas audiências, o TRT Minas começou um projeto piloto. Durante três dias, 60 ações serão julgadas nessa central de consignação. Servidores e estagiários conferem os valores e os documentos. O juiz faz a homologação. É uma agência bem tranquila, porque a ideia da consignação é justamente isso. O consignante, que normalmente é a empresa, já sabe o que é devido e vem consignando isso nos autos. Então, em geral, já tem guia, já tem valor depositado. E a gente vai só verificar se está tudo certinho, entrega para o consignatário, né? E ressalva a questão de que se o consignatário é, considerar que tem algum direito que ele não está recebendo no processo, nesse, nesse processo, que ele tem todo o direito de vir com uma ação, propor uma outra ação para reivindicar o que ele considera que está faltando. Além da rapidez no pagamento dos direitos trabalhistas, o projeto piloto quer detectar quais os sindicatos e empresas estão usando a Justiça do Trabalho para homologar a rescisão contratual como a central de consignação, isso fica mais fácil, né? Essa identificação de situações em que o dever legal, né, ou a lei não é cumprida. Raimundo e Paulo fecharam um acordo e saíram satisfeitos com a central de consignação. 100%. Excelente. Rápido. O atendimento foi rápido, eficiente, as informações com clareza. Não ficou nenhuma dúvida. Agora é hora do quadro Ossos do Ofício. Nossa entrevistada de hoje conta que foi mal recebida em um estabelecimento só porque não estava com a roupa adequada. Olha só! Eu tenho um caso para contar de um dia que eu saio para cumprir mandado, eu seleciono os meus mandados. Alguns, eu, tem um dia que eu saio só para cumprir mandado em um ambiente mais simples e outro dia eu saio para cumprir um ambiente mais sofisticado e tudo. Nesse dia, o que, que aconteceu? Eu saí para cumprir mandado em ambientes mais simples. Então a gente te procura um vestir uma roupa mais simples. Você não vai num, num conglomerado assim com uma roupa salto alto, assim, você não tem como nem entrar lá dentro. Então eu vou de tênis, vou de calça jeans, uma blusinha bem, bem mais simples. Cheguei lá, fiz os meus mandados e o telefone tocou. E era lá da diretoria de serviço de mandados me, me, me requisitando que eu precisava cumprir um mandado urgente. E era ali naquela hora, era uma sexta-feira, mais ou menos dentro do horário do almoço. Então eu fui lá, peguei o um mandado e, e fui correndo, né? Peguei correndo, nem olhei o endereço e fui para cumprir esse mandado. Quando eu cheguei no local, que uma questão de de foruns então não posso falar o endereço ah. cheguei lá era um restaurante muito chique um dos mais chiques de, de, da cidade e, e eu tinha que cumprir que mandado com a, com as versos que eu estava e eu não estava nem um pouco assim adequado para o ambiente aí eu entrei assim o garçom já me olhou meio de banda né meio achando estranha minha presença ali desacompanhada porque geralmente nesse restaurante você está sempre acompanhado cheguei lá desacompanhada e com o um mandadinho na mão Cheguei, falei boa tarde, eu gostaria de. Sou, sou oficial de justiça, eu gostaria de cumprir o um mandado, Só podia chamar o proprietário, por favor? Aí ele olhou assim, falou assim um momento, e me deixou esperando naquela antesala de restaurante. Aí foi lá chamar a o proprietário. Quando chegou, chegou uma proprietária, uma senhora muito elegante, muito fina, muito bem vestida, sabe? E ela me olhou assim, sabe? Ela me olhou assim de cima para baixo e falou assim, escuta aqui, é, onde está a sua identificação? E eu, na correria, esqueci de pegar a minha carteira, né? essa carteira. Uhum. aí eu estava sem a carteira, só com o mandado. Aí eu falei com ela assim, ah, é... e aí eu fiquei assim, tão desconcertada, porque eu já estava mal vestida, sem carteira, apenas com o mandado na mão, eu falei assim, meu Deus do céu, e agora como é que eu vou fazer? Aí eu... Muito assim, eu não conseguia nem falar direito. Eu estava tão desconcertada que parecia que, que eu era um areia, um grãozinho de areia. Eu fiquei assim. É, eu sou oficial de justiça, eu falava até baixinho, sabe? com vergonha até de falar. Aí ela falou que era para me pegar a minha carteira. Eu fui busquei a carteira. Falei, só aguarda um mentira, que eu vou buscar a carteira. Fui lá correndo no carro e fui buscar a carteira. Eu busquei a carteira, voltei. Quando eu voltei, ela já tinha até ido embora lá para cima para secretaria dela lá, ela já tinha subido porque ela achou que eu não ia voltar, porque a hora que eu falei que eu tava sem a carteira, ela até fez aquela cara assim, aham, hum, tipo assim, ah, então era enganação, que você não é oficial de justiça, nada e tal. Aí eu cheguei com a minha carteira. Aí eu falei: "A minha carteira aqui, ó. A minha carteira". Eu fiz assim, a minha carteira. Fiz assim. Aí ela falou assim: Faz favor, eu posso olhar? Eu falei, perfeitamente, ela pode olhar. Ela abriu a carteira, tirou a minha carteira, ficou me olhando assim, olhando a minha foto assim e tal. Olhou assim para mim e falou assim: Você é Alice? Aí eu falei assim: A senhora quer me dar minha carteira, por favor? Aí peguei a carteira da mão dela, falei assim: Escuta aqui. No momento em que eu estava aqui sem a minha carteira, a senhora estava no seu direito. Agora, no momento em que eu te apresentei a carteira e estou com o mandado judicial na mão, a senhora não tem mais que questionar nada, a senhora receba este mandado, receba a notificação e esses questionamentos nós vamos poder discutir lá na delegacia, porque a senhora está me desacatando e eu não sei se a senhora sabe, eu posso te prender por isso. Além de me desacatar, a senhora está... Em, a senhora está cometendo um crime, porque a senhora está com preconceito em relação a mim. Aí ela ficou toda sem graça, pediu muitas desculpas, a senhora me desculpa, é porque sabe como é que é, o mundo está muito perigoso. Aí eu falei assim, não, eu dessa vez eu vou relevar, mas que sirva de lição para a senhora, que nem sempre as aparências é o que é, nem sempre é o que parece ser. E aí ela ficou toda sem graça, pediu desculpa, assinou o mandado e eu fui embora. No próximo bloco, você confere as decisões dos juízes e desembargadores no quadro Notícias Jurídicas na TV. A cidade de Turama recebe nova sede da Justiça do Trabalho. E ainda a realidade da profissão e a rotina dos magistrados. Não saia daí, voltamos em instantes. Saber mais sobre as decisões da Justiça do Trabalho de Minas. As notícias jurídicas na TV, com Margarida Lages. A primeira turma do TRT de Minas deferiu indenização por danos morais e materiais a um estudante de veterinária da UFMG pelos prejuízos e pelo abalo moral que ele sofreu ao fazer estágio numa fazenda de suínos no Texas, Estados Unidos. De acordo com o estudante, nada do que foi combinado com a empresa que agenciou e intermediou o estágio foi cumprido. Além de ter de dormir em um trailer em péssimas condições, as atividades nada tinham a ver com o estágio. Ele tinha de capinar, limpar fezes de porcos e fazer a do local destinado aos porcos mortos em decomposição. Diante das provas, a relatora Cristiana Fenelon. Concluiu que a finalidade do estágio foi desvirtuada e causou inúmeros prejuízos ao estagiário que cumpria pesada carga de trabalho, contrariando a lei brasileira. A empresa agenciadora deverá restituir os valores gastos pelo estudante na viagem, além de pagar indenização por dano moral no valor de 20 mil reais. Música a sétima turma do TRT de Minas reconheceu a relação de emprego entre uma advogada e um escritório de advocacia. Para os julgadores, o fato de a advogada ter celebrado contrato de associação com o escritório não foi suficiente para provar a autonomia alegada pelo réu conforme observou o relator do recurso o desembargador Fernando Rios Neto os serviços eram prestados pessoalmente pela advogada que cumpria uma extensa jornada no escritório das 9 às 19:45 ela não tinha autonomia já que não arcava com os custos do escritório tanto que suas peças processuais tinham que passar pelo crivo e revisão de uma coordenadora. Também chamou a atenção do relator o fato de o valor pago ser fixo, contrariando a previsão contratual de pagamento por produção. Por tudo isso, a turma deu provimento ao recurso e condenou o escritório a anotar a carteira da advogada e pagar verbas trabalhistas e rescisórias de direito. Confira todos os dias as notícias jurídicas no site do TRT de Minas, www.trt3.jus.br. A vara do trabalho na cidade de Iturama ganha uma nova sede, mais acessível para advogados e também para os usuários. A cidade de Iturama, localizada no Triângulo Mineiro, conta agora com uma nova sede da Justiça do Trabalho. O local foi inaugurado pela presidente do TRT Minas. Desembargadora Maria Laura Franco Lima de Faria. É uma vara que se pode ser considerada hoje, em termos de prazos processuais, uma vara modelo no estado de Minas. Os prazos são curtos e há um relacionamento maravilhoso do nosso juiz titular com a comunidade local. Então, é, é, é de suma importância para nós e é um motivo de muita alegria. A cerimônia de abertura teve a presença de diversas autoridades. Entre elas, o prefeito do município, Cláudio Tomás de Freitas, e o juiz titular da vara, Alexandre Chibante Martins. A nova sede está localizada na região central do município, facilitando o acesso para advogados e cidadãos. A facilidade de acesso dos advogados, porque ela está no centro da cidade, muito próximo ao AV, eles vão poder ficar perto dos seus escritórios, vão poder vir para cá com muito mais tranquilidade até a pé. Os próprios servidores vão ter uma área maior, mais adequada para o trabalho, próximo de restaurantes, de bancos, enfim, facilitou a vida de todos nós, né? A Vara conta atualmente com 12 servidores e, por ano, recebe cerca de 1.200 processos. Já conhecemos a nova sede da Justiça do Trabalho em Iturama. Que tal agora fazer um passeio pela cidade? Veja no quadro Encurtando Distâncias. A cidade de Iturama está localizada a 763 quilômetros da capital mineira. O município integra a região do Triângulo Mineiro e tem uma população de cerca de 36 mil habitantes. Iturama abriga a Universidade Federal do Triângulo Mineiro e está em fase de implantação na cidade a usina de biodiesel do Triângulo. A economia gira em torno da agropecuária, com destaque para a cana-de-açúcar. Uma curiosidade da cidade é a chamada Cratera de Iturama, que é o único parque natural do Brasil. O município foi sede do primeiro posto avançado da Justiça do Trabalho de Minas Gerais, inaugurado em 2006. Já a Vara do Trabalho de Turama foi inaugurada em 22 de março de 2011. Ouvir os argumentos das partes, buscar o um entendimento e tomar decisões nos processos. Este é o desafio diário do juiz. Um profissional que enfrenta uma rotina pesada com muita responsabilidade. Mas quem atua na área garante que o ofício é de grande recompensa. Veja agora no quadro Profissão da Hora. É na sala de audiências que o juiz passa boa parte do dia. Ouvir os argumentos das partes, administrar possíveis conflitos e buscar o um entendimento. Nos casos em que o acordo não é possível, cabe ao magistrado proferir as decisões judiciais dentro do prazo. A vida de um juiz não é fácil. Fábio Gonzaga de Carvalho ingressou na carreira em 2011, depois de um longo caminho. Eu me formei entre 2006 e 2007. Consegui a aprovação a posse em, no meio de 2011, uma caminhada de quatro anos e meio, uma caminhada na qual pude aprender muita coisa e, e essas falhas, essas outras atividades, essas reprovações foram importantes para hoje eu ser um, um juiz um pouco melhor e buscar, claro, sempre essa melhora constante. Mas se engana quem pensa que o término das audiências coincide com o fim do expediente do magistrado. A audiência em si é uma primeira parte do nosso trabalho. Temos os pontos relacionados aos despachos, a elaboração de sentenças. Com até 15 audiências por dia e pelo menos quatro sentenças, a rotina do juiz é apertada. Até por isso, é muito comum que o magistrado resolva parte da demanda dentro de casa. É o caso da juíza Aline Paula Bona, que montou uma espécie de gabinete no apartamento onde mora. É no local que ela pode consultar processos e redigir as sentenças mais complicadas. Tudo isso para dar conta de tamanha demanda. Não só levar, como não conseguir terminar de um dia para o outro. Não conseguir fazer todas as sentenças que saem num dia, restando um acúmulo de, de sentenças ao longo da sua semana. É uma rotina apertada, se você não tomar cuidado, ela te engole. Você deixa de fazer é, compromissos pessoais, familiares, para poder cumprir o prazo e, e, e não ficar olhando para aquela pilha de processo te esperando, esperando sua decisão. Os números assustam. De acordo com o Conselho Nacional de Justiça, entre 2009 e 2012 houve um aumento de 21,5% na carga de trabalho para os juízes. Isso porque o número de processos na justiça aumentou 18,9%, enquanto o número de magistrados caiu 4,4% no mesmo período. Para o presidente da Associação dos Magistrados da Justiça do Trabalho, juiz Bruno Alves Rodrigues, o volume de processos prejudica a resolução dos litígios de modo conciliatório. É preciso uma mudança de postura. Temos que ter uma política pública de prevenção do conflito, uma atuação propositiva no âmbito educacional, uma, realmente uma educação cívica, para transformar essa realidade e. Contamos com 93 milhões de processos no Brasil para uma sociedade de 200 milhões de pessoas. Apesar da rotina pesada, quem atua na área garante que os desafios diários na sala de audiência recompensam. Como advogado, eu defendo o interesse dos meus clientes. Aqui como juiz eu tenho a oportunidade de ouvi-los, ouvir as partes tentar chegar numa solução, então me traz muita satisfação poder participar de certo modo na solução de um problema. Aquele processo até difícil, aquela audiência difícil, que você tem que trabalhar uma parte, trabalhar outra, trabalhar a técnica, trabalhar o psicológico, e de repente você consegue resolver as partes saindo ali com uma sensação de que foram atendidas pelo Estado. Essa parte não tem preço. Com 36 anos de experiência na justiça do trabalho, o desembargador Márcio Ribeiro do Vale afirma que a profissão de magistrado mudou muito com o passar dos anos. Se antes cabia apenas a tarefa de julgar, hoje os juízes precisam também exercer funções administrativas. Ele tem que cuidar de gerir as varas e o furo, ele tem que cuidar da segurança desse local de trabalho. Tanto para ele, para os funcionários, como para as partes que procuram o Poder Judiciário, a Carta de Justiça. Ele tem que cuidar de estatísticas para a corregedoria e para o Conselho Nacional de Justiça. Ele tem que cuidar de pautas e prazos de planejamento estratégico e, inclusive, né, a sua principal função, que é instruir e julgar os processos. A principal função do desembarcador ele é examinar os processos. Preparar o seu voto, levá-los para as sessões de julgamento onde é proferida a decisão. Ele tem várias atividades administrativas que interferem na sua função. Aquela justiça do trabalho, onde nós éramos na terceira região, há 30, 40 anos atrás, 180 pessoas, hoje nós estamos perto aí de 5 mil pessoas. É uma empresa de grande necessitando ser gerido. O tempo trouxe também o avanço da tecnologia. Os processos em papel estão perto do fim, depois da implantação do processo judicial eletrônico. O juiz é uma pessoa do seu tempo e ele tem que se inteirar, e daí a importância da escola judicial na formação desse juiz, ele tem que se inteirar de todas essas atividades paralelas, às vezes até administrativas, para ser um bom juiz. Para que ele possa ofertar a prestação jurisdicional que dele espera a nossa né, ansiosa Sociedade Brasileira por Justiça. O TRT das Gerais fica por aqui. Assista a reprise deste programa toda terça e quinta-feira, às 10 horas da noite, aqui mesmo na TV Justiça. Você também pode acessar a nossa programação no site TRT3 ponto jus.br. Ponto Estamos também no YouTube, Facebook e no Twitter. Até a próxima semana.